Balneário não para, não para, não. Balneário não para, não para. Ficou bem melhor passear pela Avenida Atlântica em Balneário Camboriú. A praia central ficou mais bonita. Dá até para ver o mar sem todos aqueles carros na frente. E para quem gosta de correr, andar de skate, patins ou bicicleta, como eu, a ciclofaixa compartilhada se tornou um ótimo lugar. Balneário não para, não para. Ciclofaixa compartilhada, mais um trabalho do projeto Humanizando Balneário Camboriú. Prefeitura de Balneário Camboriú.